Olá galera, hoje vamos falar aqui ó do nosso ar-condicionado da Cons. Esse modelinho que você está vendo aí, 10 mil, Cons 10 mil. O que acontece? Dou gás, manômetro só zera, desce, só recolhe. Entupimento. Aí tu procura aqui, não é. Tá procurando. Olha onde fica o filtro dele, do lado de cá, ó. Tá vendo? Do outro lado do condensador. Tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Aqui, ó. Onde eu achei esse cara aqui, ó. Aqui, ó. Fica aqui, ó. Olha o estado do filtro. Tá meio escuro, né? Olha o estado do filtro. Então, gente, vocês que procuram aí o filtro do outro lado, ele tá aqui, ó. Próximo à saída do compressor. Tá vendo? Ó, tá vendo? Sai aqui. Quem gostar do vídeo, dá o nosso like aí. Valeu. Se inscreva no nosso canal. Ok? Fica a dica aí.